velho. Não vai de jeito nenhum, velho. Confiando no seu potencial, bicho. E é isso que eu tenho medo. Pensa bem, se agora não vai, amanhã também pode não ir, tá ligado? Ah, deu Parkinson aqui nos dedos aqui, velho. Quem tá dando facada aí, velho? Não sei. Ah, mano, Gente, aquela, fica aí é que. aquela outra virada ali. Não é essa primeira virada, é a outra virada que me quebra, velho. Eu consigo passar Não, de tô boa nisso ligado. aqui, velho. Pego velocidade, eu consigo pegar 600 de velocidade numa boa só pra cair no primeiro obstáculo, velho. Legal. Ah lá, mano, não tá indo, velho. Parece umas formigas aqui, vocês, velho. O segredo é fazer o seguinte: é bom pegar tranco do outro obstáculo aqui anterior. Voltei aqui. Ah, legal, eu faço e eu caio. Aí eu vou bonar pra pegar velocidade. Aí na hora que eu for fazer, eu vou pular pro negócio verde, eu erro. Ah lá, errei de novo. Ah, quase. Mano, nem agachado, velho. Ah! Mano, eu já vi uma coisa que eu fiquei feliz, velho. A bunda do solto? Também. Eu fui ver o vídeo da GT210, ela roda isso aqui a 60 FPS, cara. Que nojo, mano. Mano, eu vi um vídeo, um cara jogando no CS.6, mano. Uma R30, uma 3090, velho. O cara ficou cravado nos 900 FPS, velho. Ponto 6 é pesado, hein? Talvez seja o servidor que ele tava jogando. Uma Ele RTX ficou, tipo DSG assim, era pra rodar oscilando entre mais. os 900 aos 1000 FPS, mano. É que o processador que tinha. Intel i9, né, mano? Eu acho, né? Tem um vídeo aí, mano. Depois eu acho ele. Nossa, não tô acreditando. Passei. Eu não vou nem te contar o que aconteceu, não. Falo, ué. Eu tava baixando o jogo de GameCube aqui. Na hora que eu cheguei no final, o bagulho minimizou o CS. E aí, o que aconteceu? Caí, né? Caí, né? Mano, eu não sei mais bunar, velho. Não sei, eu não sei mais bunar, Eu velho. nunca soube, então sei lá. Eu odeio fazer bunhopa com rampa, mano. Meu Deus do céu! Aí, passei. Ah, rampa, rampa hoje é hoje. É antigo. É por isso que tá em hoje no nome, não? Você está Flintstones? Queria dropar a faca e no suco. Como assim, velho? Ah, rapaz, eu ia jogar. Eu tava indo tão bem. De tantas vezes que eu joguei esse bagulho, velho. Eu dei rampa, velho. Relaxa. Ah, beleza, eu bati o coco aqui no negócio. Nossa. Ah, mano. E? Batendo o crânio toda hora em cima das portas. Legal. Eu tô batendo coco em tudo que é lugar, velho. Eu não sei mais bunar, velho. Não sei. Nossa, como é que eu errei isso? Errando. Parabéns, cara. Você ganhou a conquista. Falando o que aconteceu com o seu amiguinho. Exatamente. Ah, não. Ah, tá de sacanagem, que aqui tem outra parte verde daquela. Sim.
Ah, mentira, eu errei no final. Ai, ai, nossa, consegui, consegui. O mousepad acabou bem na hora quando eu ia cair, velho. Eu ia passar de primeira, velho. Passei. Tô na parte do gelo agora. Nossa, Eu não tô errei conseguindo. um Eu não tô negócio conseguindo. aqui. Mano, meu Deus do céu, eu não tô conseguindo dar 180, velho. Cento e oitenta, cento e oitenta. Tô passando. Ai, perdi FPS. Ai, caramba, velho. Que isso, tem que passar de primeira, velho. Não tem uma segunda chance aqui, mano. É igual o que você fez quando você conquistou meu coração falando de primeiro. Que fofo. Eita, caralho! Não consegui passar com 400 de FPS. Pô, quem dera, né? De velocidade. Meu caralho! Ih, vamos cair! Nossa. Caralho, eu caí num limbo aqui, meu filho. Ah, Meu beleza. Deus, eu tô errando um trem tão besta aqui, velho. Também tô, né? Tô me sentindo fugitivo da pai, velho. Pelo amor de Deus. Tô terminando já. Ah, mas você é você, né, meu filho? E você é você, ué. Qual é a diferença? Você tá em que parte? Não sei. Só sei que tô no final. Quando tá esses caixotes gigantes aqui, essas lamponas gigantes, quer dizer que eu já tô no final. Ah, beleza. Muito bom, senhor Tadashi. Essa parte dela é mó fácil. Demais, né? Não é à toa que eu perdi. Que eu caí na primeira. Primeiro obstáculo ali. Nossa, tem essa parte aqui ainda, velho. Faltou velocidade. Ai, passei. Ah, tô no final. Agora tô no final. Ai, legal. Aí bate o coco. Ganhei. Com 5 minutos. Nossa, velho. 84. Que bosta.